Buenos dias, che. Buenas tardes. Buenas noites. Não sei que horas tu vai estar por aí me dando a satisfação de estar vendo esse vídeo. Pois é, nós estamos aqui novamente no sítio, meu senhor. Por aqui atracada de alguma coisa para fazer. Sempre temos alguma coisa, né, che? A gente pensa assim, poxa, tem tanta coisa para fazer que a gente não sabe por onde começar, né, che? E eu aproveito essas manhãs bem cedo, levanto cedo. 5 horas da manhã já estou de pé por aqui. E já temos na ginástica aqui, como eu falei pro João lá da família X. Tem que assistir aquele canal lá, tia. Aquele canal lá é muito bueno, louco de especial. O João velho é um João velho, como se diz, mas é um cara novo, tia. Um cara metendo ficha por lá com a família dele, trabalhando lá. Olha, vou ter que contar. Eu sei que não precisa estar fazendo propaganda do canal dele, porque ele um cara que já está chegando quase 1 milhão de inscritos lá. Mas eu estou falando das qualidades e da dedicação que esse jovem rapaz tem, né, tia? O João lá e a esposa dele com a gurizada, ele tá dando a verdadeira aula pra gurizada lá, tia. Eu acho até que, com todo o respeito e o pensamento meu, eu respeito todo mundo, né? Até tá combinando essa camisa verde aqui, né, tia? Com verde da natureza aqui. Olha aí, tia, que tal? João de Barro veio dar uma cantada por aqui. Você faz parte da natureza. Mas eu quero dizer o seguinte, que é pensamento meu, enquanto a gente tiver liberdade de pensar, que as coisas estão cada vez se fechando mais, né, tchê? Mas eu, a liberdade de expressão, por enquanto, tá, até certo ponto, tá com as porteiras abertas, né? Então vamos metendo o cavalo enquanto dá, né, tchê? Mas eu, o pensamento meu, eu penso assim, né, tchê? Que no caso do João lá, que ele tá cuidando da gurizada dele lá e tá ensinando, eu acho fundamental e fantástico isso. Eu acho que não tem maior ensinamento que o próprio pai e a mãe dá para os filhos, né, tia? Com seus exemplos, com suas atividades e coisa e tal. Eu acho que o ensinamento que, no caso, o João lá está dando para os filhos, lá ele e a esposa dele, é um troço fundamental até, né, tia? Como eu disse, eu não estou fazendo propaganda do canal do homem lá, né? Que esperança. Oxalá ele fizesse do meu, né, tia? Que tal? Um canal de fundamento lá. Mas eu quero dizer o seguinte, que esses ensinamentos que o pai e a mãe estão dando, eles não estão terceirizando, deixando para os outros ensinar. Vamos ensinar dentro de casa, né, tia, os costumes, as raízes culturais, o que que nossos avós nos ensinaram, o que que nossos pais deixaram de legado para nós e ainda estão deixando. Isso é importante, nós transmitir para os filhos uma vida de verdade, né, tia? Vivemos numa vida de mentira para esse mundo velho por aí, né, que tá dando tudo errado. Quando a vida é de mentira, as coisas não dão certo, né, tia? Então é isso aí. Então tá, João. João velho aí, um abraço pra ti, índio, velho. Sei que talvez você não vai ver esse meu vídeo, mas não tem importância. A importância é espalhar esse bom exemplo que tu tá dando aí, né, vivente? Então se atraquemos aí, não podemos frouxar o garrão de jeito nenhum. Temos que meter o facão no toco e seguir firme que nem beliscão de ganso, como se diz, né? Mas olha que esse tempo eu gravei um vídeo. Essa praguinha aqui, né, tchê? Ali vai se agarrando na árvore aí, tchê, ó. Você vai lá pra cima na copada, ó. Ela vem lá debaixo, ó. Isso aqui se agarra aqui. Tá louco, tio. Olha aí. Olha aí. Isso é tipo pessoas que se agarram na gente, que nem chamixunga, né? Vão se agarrando na gente enquanto a gente é útil, vão chupando, como se diz, as energias, o sangue, como se diz, né? Vamos usar as chamixunga, né? Então é isso aí. Mas eu tava desviando o assunto, é tanta coisa pra falar que não quero falar besteira aqui. Mas o... A tônica desse vídeo, até para não espichar muita conversa, de repente os caras não vão muito longe. Esse dia eu fiz até aquela escadinha ali para subir, aproveitei as pedras aqui do sítio, meu senhor. E fui montando uns degrauzitos ali, né? Aqui fiz outro aqui. Fiz outro aqui, ficou louco de buenacho, ó. Tinha louco, como ficou bom isso aqui. Ficou lindo, louco, especial, né? E aquela ali eu fiz uma rampida de pedra, juntando as pedras aqui do pátio. Para poder passar com o carrinho de mão, né? Porque senão às vezes não tem, né? Por aqui os degraus. E ele fica mais fácil até para as crianças descer às vezes. Mas vamos lá, tia, senão eu vou me enrolar aqui, que mais enrolado que casamento de aranha, como se diz. Então, eu tava juntando aqui, vamos ver se aparece aqui. Aí o cisco. Então eu tava juntando essa cisqueira, essa sujeirama que estão por aí, né? E amontando aqui, juntando esses troços aqui, botando lá na horta, lá pra dar um fundamento lá nas raízes velhas que estão se agarrando na terra pra ver se vem pra... Vão para baixo e as frutas vêm para cima. Estou juntando isso aqui para botar para lá. O que eu quero trazer então para nós não ficar aqui meio enroscado que nem linha em açude de pedra, como se diz. Eu quero dizer o seguinte, que às vezes nós
nós temos tantos lixos na nossa vida, temos tanta sujeira na nossa vida, todo mundo tem isso aqui, né? Quem não tiver pedra, pecado que joga a primeira pedra, joga o primeiro lixo, como se diz. Então o que a gente tem que procurar fazer na nossa vida é nós ir juntando os lixos da vida e dando algum destino para eles, né, Xê? Que a gente não deixa atravancando o caminho, as estradas e as coisas dos outros, onde os outros vão passar, os outros vão estar por perto. Então, nós, às vezes, nós ficamos com muito lixo emocional guardado ante nós. As pessoas nos olham, nós estamos naquele problema, naquela problema de cheio de problema, de dificuldade, e nós vamos se amoitando, vamos se aquietando. Nós temos que levantar, né? Te levantar a cabeça, enfrentar os problemas, juntar os lixos da vida, estou juntando aqui, e dar algum destino para eles, né, Tia? Então, se tu tá com algum problema, como a gente tem, todos nós temos, eu também tenho. Se tiver algum problemita de lixo na vida aí, né, tipo, as coisas também, as tranqueiras da tua vida, vai destrancando tudo, tio. E eu te digo uma coisa só, aqui pelo mato aqui, a gente tá vendo isso aqui, não dá para se atracar, fazer tudo num dia só, tu tem que pegar os poquitos, como eu digo pra minha esposa aqui, nós vamos indo metro por metro aqui, de metro em metro o cara chega um quilômetro e assim vai longe. Então, se tu tem algum problema na vida, alguma dificuldade, tá passando por um momento difícil, cara, hein, pega, né, Xê, pega um por um e vai resolvendo. Não fica se atracar assim, querer atacar a boiada toda, que vão passar por cima de ti. Então, vai pegando assim, né, que eu tô falando com esse lixo aqui, vai juntando esse lixo da vida, vai destinando eles, vai limpando a tua vida, vai deixando ali, ó, vai ficando bonito o troço aí, tio. Que tal? Olha aí, tá ficando bonito, uns pouquitos aqui, solito, né, às vezes o cara tá meio sozinho na vida também. O cara acha que não tem solução, não tem saída, a gente vai se aquietando nos cantos por aí, as pessoas vão passando, né? E vão, às vezes, passa até por cima da gente, se o cara deixa. Então, temos que enfrentar as coisas, não podemos desistir nunca, ter a certeza que nós temos força e fibra no braço, nós temos força no coração, na alma, que a força vem do alto, a energia cósmica nos ajuda bastante, positiva, temos que estar em harmonia com o Senhor, Criador dos céus e da terra, botar o Senhor por perto, que tudo dá certo. Já tenho dito isso, tio. Bota o Senhor por perto. Deixa eu dar um ajeitado. Esse chapéu aqui tá meio... Aí, tchê. Porque... Cuidado se chover, que não vai me molhar tudo aqui. Mas tá bom. Então, o que eu tô dizendo... Coloca o Senhor por perto e tudo vai dar certo. Tá bueno? Então, fica por aqui mais essa mensagenzita rápida e rasteira, como se diz. Vamos tirar os lixos da vida. Vamos se desocupar. Vamos ocupar a moita. Trote ao sair da estrada. Não podemos ficar não, por aí. Certo? Então, muito obrigado. Fiquem sempre... Principal de tudo. Fiquem sempre na paz do Senhor. Até a próxima!